Muito bem, nós estamos de volta aqui no nosso quadro Saúde e Vida para falar com o Dr. Apolinário, né, que vai trazer informações para nós, né, sobre saúde bucal, a importância de você estar atento com tudo que se diz respeito à saúde bucal. Um abraço, seja muito bem-vindo aqui à nossa programação. Muito obrigado, Júnior. Bom dia. E olha, vamos trazer umas dicas, orientações, esclarecimentos. Quando se fala de saúde bucal, muita gente também se lembra do bruxismo. O que é o bruxismo, doutor Apolinário? Júnior, o bruxismo principalmente é o ato de ranger ou apertar os dentes durante a noite, certo? Só que ele também pode acontecer de dia, que chamamos o bruxismo em vigília. Às vezes a pessoa está ali no trânsito, durante o dia acontece alguma coisa que eleva a emoção dela maior e ela pode ranger os dentes também de dia ou ficar apertando também, certo? E o bruxismo, ele afeta os dentes, de que forma, o que acontece, quais são os problemas que causa? Então, o bruxismo em si, ele pode afetar tanto os dentes, igual a gente pode ver aqui nessa imagem. O paciente teve bastante perca dentária, o dente quebrado, foi quebrando todos os dentes. O dente era desse tamanho e foi diminuindo com o tempo devido ao bruxismo, certo? Mas ele também afeta a articulação temporomandibular, que é a articulação que fica aqui perto do ouvido. Tem pessoas que vai mastigar ou vai abrir a boca um pouco mais e estala a articulação. Isso é por causa do bruxismo, entendeu? Dor de cabeça. Então, as pessoas que acordam, depois que dormiu ali, acordou com cefaleia, com leve dor de cabeça também pode ser. E dor da mandíbula aqui embaixo no músculo da boca, no músculo masseter que a gente fala. E como que as pessoas podem perceber que está com bruxismo? Isso é só durante o sono ou não? Não durante o sono, mas principalmente foi isso que igual eu falei, quando a pessoa acorda e tiver com um leve dor de cabeça ao acordar, ela vê que seus dentes estão quebrando, estão diminuindo o tamanho dos dentes, está com dor aqui no rosto, certo? E isso tudo é indícios que a pessoa está tendo bruxismo. Muitas das vezes acontece o paciente chegar na clínica e o parceiro dele, a esposa ou o esposo ali, relata, falando, nossa, eu escutei ele rangendo os dentes à noite, também porque o barulho é muito alto e é bem percebível. Isso estão todos prejuízos, só que na saúde bucal a gente pode ver que deu uma cavidade bem aqui nos dentes, diminuiu o tamanho dos dentes, tudo. Nesse caso, tivemos que fazer uma reabilitação no paciente porque ele estava muito insatisfeito com o sorriso. Estresse, essa coisa toda também coopera para o bruxismo? Demais. Segundo a OMS, a Organização Mundial da Saúde, o Brasil é o país mais ansioso do mundo. Isso agora são dados de 2025, certo? 9,3% da população brasileira sofre de ansiedade ou algum outro sintoma mental, mas 40% sofre de estresse. É o que o principal causa do bruxismo é a ansiedade e estresse. Hoje todo mundo vive naquela correria do dia a dia e tudo mais, e isso reflete diretamente na saúde bucal do paciente. E causa dor nos dentes, o bruxismo? Causa sensibilidade e também pode causar dor. Uma dor em cada quadrante, vamos supor, tanto na arcada superior, na arcada inferior, o paciente pode sentir uma dor ali. Olha, corre o risco de ter infiltração com bruxismo ou não? Pode. Onde dentes, principalmente pessoas que têm os dentes restaurados por aquelas restauração preta de amálgama, acontece muito de quebrar o dente, chegar a fraturar e a pessoa chegar a perder o dente por conta do bruxismo. Porque é uma restauração muito antiga, que às vezes já está infiltrada, e com o bruxismo ela vem a quebrar e às vezes a pessoa pode até perder o dente por conta disso. E tem tratamento para isso ou não? Tem um tratamento, ele é um tratamento multidisciplinar. Ele não trata somente com cirurgião dentista, mas ele trata com otorrino, com psiquiatra, psicólogo, certo? Então isso tudo envolve outros profissionais para estar tratando o bruxismo. Tá, e no caso, a pessoa está com os dentes já viu que está com bruxismo, tem como fazer o tratamento para recuperar alguma coisa, os dentes ou não? Nesse caso aqui, o paciente estava insatisfeito, a gente colocou lente de porcelana nele, certo? Que para voltar a autoestima do paciente. Mas quando o principal tratamento do bruxismo lá que a gente faz na clínica, a gente faz uma placa mio-relaxante, que ela já serve para proteger. Às vezes a pessoa começou agora a ter o bruxismo, então a gente faz uma placa mio-relaxante que ela usa à noite para dormir. Então isso faz proteger os dentes, certo? E também a gente faz a aplicação de toxina botulínica, que é o famoso Botox, aqui na região do masseter, que o Botox ele faz diminuir a força do músculo e assim evita outros prejuízos na saúde bucal.
Muito bem esclarecido aqui com o doutor Apolinário. Muito obrigado por ter vindo e nos esclarecido no nosso Momento de Saúde aqui na TV Rio Verde. Um Muito abraço obrigado. e um bom dia. Abraço. Valeu, pessoal. Vamos